Por que ler Hegel? Eu prefiro responder negativamente. Por que não ler Hegel? Porque é um caminho tortuoso e que amedronta quem tentar percorrê-lo. É uma trilha de desespero, cujo guia parece estar sempre incerto sobre para onde estamos indo. Por que não ler Hegel? Porque é vertiginoso, causa-nos arrepio e tontura diante de uma gramática do movimento. Há mais segurança e muito menos trabalho ficar com o que já entendemos, não importando a inversão de mundo que para isto seja preciso. Por que não ler Hegel? Porque será trocar a empáfia das formalidades que nos tornam confiantes até para fazer presságios, em nome de um constante ruminar de toda a substância conhecida, já no entardecer da filosofia, apenas para se ver engolido por uma totalidade histórica. Não ler Hegel é uma postura bastante adequada para os que vivem do agir alheio e creem conter consigo o essencial, o seu próprio fundamento, não importando para isto que o real passe por trás de suas cabeças. Então, por que não ler Hegel? Ora, quem prefere ser escravo em vez de senhor nesta vida?